uma tragédia para nós todos. E eu não vou continuar na reunião, por razões também muito claras, diante do... quem precisa de mim hoje é o povo brasileiro, é lá que eu tenho de estar. E eu pedi a todos os meus ministros que possam contribuir para minorar as consequências dessa tragédia para estarem lá em Santa Maria. E eu vou estar também. Eu falei com o prefeito, com o governador, a ministra Maria do Rosário também está lá, o ministro Padilha está indo, e há uma mobilização de recursos para que a gente possa fazer não só os resgates dos corpos, que é o apoio que nós podemos dar às famílias nessa hora, e também, eu acho, um tratamento muito rápido, muito eficiente para os feridos. O Rio Grande do Sul tem uma estrutura ali naquela região de saúde, mas também nós deslocaremos tudo que for necessário. Lá tem uma grande base da aeronáutica e também o Brigadeiro Saito já mobilizou o que pode para dar apoio lá naquelas circunstâncias. Eu queria dizer também para a população do nosso país e para a população de Santa Maria o quanto, nesse momento de tristeza, nós estamos juntos e necessariamente iremos superar, e mantendo a tristeza, é isso. Obrigado, pessoal. Muito obrigado.